Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vim trazer para vocês aqui receita das minhas massas de docinhos. E pensa na delícia que fica essas massas, pessoal. Hoje eu vou te ensinar a como fazer o nosso brigadeiro gourmet, a massa do brigadeiro de festinha de aniversário. Se você quiser tá ganhando dinheiro com uma receita bem simples, fácil de fazer, eu vou te contar todos os segredos nesse vídeo. Dá pra você ganhar dinheiro, dá pra você fazer aí na sua casa, né? Pra sua família, pra não precisar ficar encomendando dos outros, você mesmo fazer. Então hoje eu vou te ensinar. Aqui atrás tá todas as bases que eu vou postar pra vocês no canal. A de Brigadeiro Gourmet é do vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês estejam gostando desse tipo de conteúdos aqui, pensando em fazer venda, pensando em fazer receitinhas pra ajudar vocês a ganhar um dinheiro extra aí. Espero muito que vocês gostem, já vem com essa receita comigo. Em uma panela, vamos colocar aqui, ó, 2,5 caixinhas de leite condensado. Pessoal, enquanto a gente vai fazendo a base aqui, né, nossa massa de brigadeiro gourmet, eu vou conversando com vocês, tá? Aqui eu vou utilizar 2,5 caixinhas de leite condensado, que vai me render muitos docinhos, tá? Eu vou ensinar essa massa, porque essa massa é a massa que eu faço os meus docinhos de festa, de brigadeiro gourmet, e é sempre um sucesso. E eu vou dar várias dicas nesse vídeo aí, então fica aí, né, até o final do vídeo pra você ver as dicas. Se você quer ganhar dinheiro com brigadeiro, essa receita aqui, ó, é perfeita, tá? Um docinho de festa. Ó, 2,5, vou colocar apenas 1/2 caixinha dessa parte aqui, ó. 2,5 já é o suficiente. Já vou pôr aqui também 1 caixinha de creme de leite de 200 gramas. Pode ser a marca do leite condensado, do creme de leite da sua preferência, tá, pessoal? Não precisa ser a que eu tô usando aqui, não. Já vou pôr aqui também cerca de 90 gramas de chocolate. Esse chocolate é um chocolate meio amargo. Você vai falar, Rê, qual que é o chocolate que você usa? Eu uso esse daqui, pessoal, ó. Chocolate, tá? É uma barrinha de 80 gramas, corrigindo, uma barrinha de 80 gramas, tá, pessoal? Eu sei que tem marcas que é de 90 gramas, aí tanto faz, você pode utilizar de 90, de 80, tá? O que importa é você utilizar cerca aí de 80 gramas de chocolate meio amargo, chocolate nobre, tá? Eu utilizo isso daqui porque vai gourmetizar nossa receita. E aqui eu tenho 3 colheres de sopa de chocolate em pó. Chocolate em pó e não achocolatado. Achocolatado é muito doce e o brigadeiro vai ficar muito doce. Para ser gourmet tem que ser o chocolate em pó. Eu tô utilizando um 50% cacau. Pode ser o 50%, pode ser o 70%, pode ser o 100% cacau. Se for 100% cacau, cacau em pó 100%, utiliza só 2 colheres de sopa, senão vai ficar muito amargo, tá? Mas aqui é o 50%, eu coloquei 3 colherzinhas de sopa. Pessoal, agora vamos fazer assim, ó, uma diquinha aqui pra vocês. Uma diquinha aí pra você. Mistura antes de levar essa panela pro fogo. Mistura bem. Antes de levar a panela pro fogo, a gente sempre dá uma misturada, que é pra não empelotar depois a base do nosso brigadeiro gourmet. Eu tenho um pedido, né, pra fazer, uma encomenda, pra fazer de brigadeiros gourmets. E essa base aqui dá pra mim passar em tanto tipo de confeito. Dá pra passar no chocobolinha, no granulado colorido, no granulado tradicional. Pode ser aqueles confeitos também, né? Mais caro. O tipo de granulado que você quiser. E fica bem colorido. Então, é a base de brigadeiro, mas você passa em vários confeitos e aí vai mudando o sabor. Tá bom? E essa aqui é a base que eu faço de brigadeiro gourmet. E pensa num brigadeiro brilhoso. Depois eu vou mostrar pra vocês, tá? Quando ele tiver pegado ponto, o brilho que ele fica, pessoal. Vou te ensinar o passo a passo certinho. Se você quiser ganhar dinheiro com brigadeiro gourmet, esse tutorial certo pra você tá vendo aí. Vou contar todos os meus segredinhos pra vocês. É a receita que você tá vendendo, mas eu não ligo de passar a receita pra vocês não, tá? Com muito carinho que eu passo a dica pra vocês aí também, porque eu sei que pode ajudar vocês a tá ganhando dinheiro aí também. Ah, eu não vou querer fazer pra ganhar dinheiro, mas quando tiver festinha aqui na minha família ou na minha casa, eu vou fazer a receita. Então eu vou ficar feliz também, tá bom? O que importa é você tá fazendo aí. Então, ó, vou misturar. Misturei bem. Agora vamos levar em fogo baixo essa panela lá pro fogo. Eu vou levar essa panela pro fogo em fogo baixo e vamos misturar até chegar um ponto que ele começa a borbulhar. E quando chegar o ponto que começa a borbulhar, eu vou mostrar pra vocês o ponto certinho que precisa chegar essa massa de brigadeiro gourmet aqui. É a massa pra fazer docinhos de festa, que a gente consegue enrolar e fazer bolinha. Ó, pessoal, o ponto do brigadeiro, tá? Então vamos lá. Você percebe que depois que ele começa a borbulhar, ele fica assim, ó, mais cremoso. Não é o ponto ainda de desligar o fogo, pessoal, quando começa a borbulhar. Ponto certo é quando começa, você passa a espátula assim, ó, que você começa a ver o caminho ali da panela, tá vendo?
Aqui não tá dando pra ver ainda porque não tá no ponto. Mas depois, quando chega aqui mais ou menos no ponto, eu mostro pra vocês. É um ponto que você passa a espátula assim, ó. Você consegue ver o fundo da panela. Demora o brigadeiro juntar uma parte na outra, sabe? Já tá juntando rápido porque não tá no ponto. E quando chegar no ponto, eu mostro pra vocês. É bem simples. Não tem erro. Pra quem falar, errei. Eu nem arrisco fazer porque os meus dá errado. Não, tenta fazer desse jeitinho que eu tô fazendo que eu tenho certeza que vai dar certo. Tá? Esse passo a passo aqui, ó. Tô mostrando pra você conseguir fazer. Tá bom? Antes eu também me perdia muito, pessoal. Esse negócio de ponto de brigadeiro. Sempre ficava mole demais ou às vezes duro demais. Eu deixava muito tempo na panela ali, acabava queimando, tava um gosto de queimado. Mas, ó, começou a borbulhar. Aí você passou a espátula, ó. Você conseguiu ver o fundo da panela ali? Aí tá no ponto. Aqui pra mim ainda, ó, não tá no ponto, mas se chegar eu mostro pra vocês. Ó, pessoal, aqui eu achei que chegou no ponto, ó. Dá uma olhadinha aí, bem de pertinho, ó, vou mostrar pra vocês. Ó, a panela, você vira ela, ó, soltou. Soltou toda a massa da panela. Ou você passa a espátula, ó. Dá pra ver o fundo da panela, né? Deixa eu mostrar mais de cima, ó. Passou a espátula. Ó, dá pra ver o fundo da panela, ó. E ele começa a cair também em pedaço, ó. Ó, em bloquinhos. Ele cai em bloquinhos um em cima do outro, ó. Tá vendo? É assim. Nesse ponto, tá? É, agora a gente vai desligar o fogo aqui que já tá pronto. O segredinho para o nosso brigadeiro gourmet não ficar enjoativo, pessoal, é você estar utilizando chocolate em pó, pelo menos 50% cacau. Se você utiliza um achocolatado, ele vai ficar muito doce. Não vai ficar com uma cor tão bonita e também vai ficar bem doce, pessoal. Então eu indico você estar utilizando um chocolate em pó, nem for tradicional, uns 50%, 70% ou cacau em pó. E eu passei certinho aí para vocês a medida, caso você for utilizar um desses daí. Tá bom? E vai ser sucesso. Em toda festa de aniversário, o pessoal vai querer que você faça docinhos ali. É um diferencial incrível mesmo. Você pode fazer também ele individual ali, né? As bolinhas, colocar em bandejinhas e vender. E é sucesso garantido. Deixa pra mim aqui se você já sabe fazer docinho, se você se complica. Deixa aqui pra mim que eu quero muito saber. Peguei aqui um prato bem grande, aqui esse prato pra de jantar, porque essa massa rende bastante, ó. Eu vou despejar aqui, ó. E olha o brilho dessa massa, pessoal. Olha isso. Muito brilhosa, né? Ó, nesse vídeo vai ser ensinando essa massa pra você. Se você quiser ver como que ficou o resultado desses docinhos, me segue lá no Instagram, que provavelmente lá eu vou postar, tá? Aqui eu só vou colocar as massas. Lá eu vou mostrar depois que eu finalizar, né, essa encomenda, o resultado dela. Tá bom? Então já me segue lá pra você ver. Vou dar diquinhas lá dos granulados que eu passei. Vou postar as fotos certinho lá. E olha o brilho, pessoal, que fica. Super brilhosa, né? Olha como ela fica cremosa, ó. Tá vendo? Aqui, quando a gente deixa descansar agora, ela fica firminha, tá? Fica numa base que dá pra gente enrolar, fazer docinhos. E é isso, pessoal. Outra diquinha. Assim que eu deixo descansando aqui, ó, eu coloco um plastiquinho por cima. Esses plastiquinhos de congelar alimento, eu coloco, ó, um plastiquinho assim, em contato. Que eu vou colocar outro pra outro pedaço ali. E a gente deixa descansando aqui de um dia pro outro. Eu não coloco na geladeira, tá? É outra dica, eu não coloco na geladeira. Eu deixo assim, ó, de um dia pro outro, ele bem quietinho ali no cantinho, até ele ficar em temperatura ambiente. Aí sim a gente enrola e passa nos confeitos. Então é essa a minha base de brigadeiro gourmet. É super simples, faça na casa de vocês aí que vai ser sucesso. Tá bom? Depois voltem aqui pra me contar o que vocês acharam da dica de hoje. Estão gostando das receitas, pessoal? Eu espero que vocês estejam gostando aí. Essa foi a receita do nosso brigadeiro gourmet, uma receita bem facinha e prática de preparar. Essa base minha rende quase 80 doces, tá? Com essas medidas que eu passei aqui pra vocês, os meus docinhos pesam 20 gramas, tá? Pra quem tiver dúvida. Se você quiser ver o resultado, me segue no Instagram que eu vou postar tudo por lá quando essa encomenda estiver pronta. E eu espero muito que vocês tenham gostado de aprender mais comigo aí, tá bom? Essa foi a dica. Se quiser mais dicas de fácil venda, deixa aí, tá bom? Que com certeza eu posso fazer mais dicas aqui no canal pra vocês. Então é isso, pessoal. Se você conhece alguém que ama receita de brigadeiro gourmet, que tá buscando uma renda aí, lembrou de alguém? Tem um botãozinho aqui abaixo escrito compartilhar. Clica nesse botãozinho aí e já manda pra aquela pessoa que vai ficar devendo fazer esses brigadeiros gourmets aí, tá bom? E vai ser sucesso. Que Deus abençoe muito cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.